Udang lato oras ide mabe moso inunda sawi iha fatin hotu iha sidadi dialeh. Akontesi udang iha tiar sesemana ne majo menus tuku tolu maski udang lato ora sida, mabe akontesi inunda sawi iha fatin barak iha sidadi dili, liliu ia area risku ba inunda sawi sida, ane sangkai koli, balidi, bidau, pantai kelapa, komoro no seluk tan. A inundação né, da Baracona acontece e a cidade de Dili causa usilicio sira no no segmentação de né, ralo intúpido da lansira inclui construir uma e a lolo Lolon no construção do né, impede be, da lansira Causa -se o CIUDAN ou intensidade de macas pelo menos grau, Sanulo o recém-Celsius, né? Amos o -mo, circuito e eletricidade para panel distribuição e a linha FIDER 5 no FIDER 4 e edifício EDTL Kaikoli RACE. Diretor do departamento distribuição Apoio consumidor EDTL EP, Paulino Amaral da Costa, explica: circuito, né? Acontece também o UDAN no Railacanabe, resulta a IHAN Elementos panel distribuição. Acontecimento ini nih orang acontece ini depois de orang bahirera rai lakukan taruh tu orang mesti tahu. Depois de repente kami hot tu ya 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 lah servis sufat ini larang. Depois kami rona kata dia taruh tu ana ya sirkuit rumah be komesa ahil lakukan taruh tu ana. Entah depois kami halai saya ini komesa ahil hante ana be panel itu Acontecimento: Resulta que o componente se reúne para o ba se instala para o edifício de Telepenin, quase a Rantomak. Agora, a minha equipe técnica se reúne para a intervenção em separado, provisório e normaliza a energia para o edifício de Telepenin, para que o Belo assegure a atividade no edifício de Telepenin. A foi em minuto. Hirak Udam para Gemen Katak, lixo Namkari e a cidade de Dili, e liu e a estrada, protocolo Bedala nota-se e Bunsira. Problema inundação, né? Laos Boatfomba, comunidade Nebehela e Edili, Tamba Dala Baracona, sempre acontece inundação, Banhira Rai Udam, mas Beladau que a solução, que a alternativa o selo, onde prevê o problema Idané. Equipa Cobertura Jemen.